do nosso sistema de comunicação. 10 minutos, 5, 10 minutos, nós voltamos. Então, está suspensa a reunião por 10 minutos, né? Declaro aberta a reunião, a 10ª reunião extraordinária da Comissão Extraordinária de Turismo e Gastronomia da 3ª Sessão Legislativa Ordinária da 19ª Legislatura. Vamos suspender, então, por 10 minutos. Por gentileza, aguarde. A partir de agora, não está mais suspensa. Bom, a presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Esta reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão e a proceder entregas dos diplomas referentes aos votos de congratulações com os produtores e personalidades da gastronomia mineira em comemoração ao Dia Mundial da Alimentação. A presidência informa o recebimento da seguinte correspondência. Ofício do senhor Fernando Marcato, secretário de Estado da Secretaria de Estado de Infraestrutura e Mobilidade, prestando informações relativas ao requerimento número 9.179/2021, publicada no Diário do Legislativo de 28/10/2021. Passa-se a terceira fase dessa reunião, passa-se à primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende audiências de convidados. Gostaria de chamar aqui, convidar a participar da mesa, Fernanda Fonseca, que neste momento representa a Secretaria de Turismo e Cultura, representando o nosso querido secretário, muito batalhador, empenhado aí neste trabalho de turismo e gastronomia em Minas Gerais e cultura, o Leônidas Oliveira. Solicito também a comparecer à mesa a Maria José Avelino, que é representante da Frente da Gastronomia Mineira. Também nesse ato, representando o nosso querido Edson Puiati, o nosso aí chefe. Bom, nós vamos mencionar aqui também a presença virtualmente de Ivaci Pires dos Santos, que é produtor de queijo Minas Artesanal, Quilombo na Cachaça, de Sabinópolis, Minas Gerais. Também, virtualmente, se encontra conosco Oswaldo Martins, de Barro Filho, fundador do Queijo de Angola, Minas Gerais, de Alagoa, desculpe, Minas Gerais, representando Marcos Martins de Barros, produtor de queijo artesanal de Alagoa, cidade de Alagoa maravilhosa, nossas Minas Gerais. E também, virtualmente, temos aqui Cláudia Mendonça Camargo, produtora de queijo artesanal de Delfinópolis, Minas Gerais. Também registramos a presença Ivair José de Oliveira, produtor do queijo artesanal de São Roque de Minas. João Felipe Cardoso, representante da Fazenda Sinhana, representando o Olorix Soares Costa, produtor do queijo artesanal Sinhana e Vargem Bonita, Minas Gerais. Reican Leite, representando produtora de queijo artesanal Sacramento, Minas Gerais, representa a Marli Leite, produtora de queijo artesanal de Sacramento. Jadir da Costa Pereira, produtor de queijo artesanal, Vargem Grande, Serra da Canastra, Minas Gerais. Cláudia Mendonça Camargo, produtora do queijo artesanal de Delfinópolis. Bruno Assunção, proprietário da Expressar Gourmet, produtora de geleias. Marcos José, representante comercial da Lamas Destilaria, produtor de Whisky, BH. Maria Aparecida Machado, produtora de queijo artesanal, Abadia dos Dourados. Eduardo Junqueira Nogueira Júnior, sócio administrador da vinícola Maria Maria e proprietário da fazenda Capetinga. Fernanda Heloísa Fonseca, superintendente de marketing turístico,
subsecretário de Turismo da Cidade de Minas Gerais Cultura, que está aqui conosco aqui. Varley Santos, representante da Barão da Canastra, Casca Florida. Laísa Machado, proprietária da destilaria Dom Luquezzi, produtora de gin. Alexandre Luquezzi, proprietária da destilaria Dom Luquezzi, produtora de gin. Maria José Avelino, representante da Frente Mineira de Gastronomia. A todos, muito obrigado pela presença. Convidamos nosso querido deputado Alencar da Silveira Júnior para estar conosco aqui à mesa. Então, está devidamente registrada a presença. Obrigado pelo carinho, deputado Alencar da Silveira Júnior, sempre conosco aí, junto com o turismo e a gastronomia. Seja bem-vindo, quiser tomar assento, à vontade. Virtualmente conosco, Rita de Cássia Ribeiro Menezes, produtora de queijo artesanal de Alagoa, também. Bom, gente amiga. Cumprimento e agradeço a todos os produtores que atenderam o nosso convite para esta reunião. Alguns participam presencialmente, outros de forma virtual. A representante da Secretaria de Estado de Cultura e Turismo, nosso agradecimento pela atenção desta pasta com nossas demandas, através do nosso querido amigo secretário Leônidas, um parceiro incondicional desta Comissão de Turismo e Gastronomia. Saibam que temos a honra e o prazer de recebê-los nessa tarde para tratarmos desta pauta tão relevante para o nosso Estado. Pois valorizar nossos produtos é elevar nossa gastronomia de Minas Gerais para todo mundo. É isso que essa comissão pretende e está conseguindo fazer, juntamente com parceria aí, né, com a nossa secretaria de Secult. Minas são muitas. Somos donos de uma vasta gastronomia que contempla muitas riquezas tradicionais, como o café, a cachaça, o queijo, mas também inovamos com produtos reconhecidos como os vinhos, azeites, gins, uísques, cervejas artesanais, as geleias, dentre outros produtos internacionalmente premiados. Por essa razão, precisamos divulgar nossos produtos além das fronteiras do país, para que possamos elevar a divulgação da gastronomia de Minas Gerais, que reflete em nosso turismo e, por consequência, na geração e renda de muitos empregos. Produtores de queijos artesanais mineiros, recentemente, conquistaram 40 medalhas em um concurso mundial realizado na França. Da mesma forma, o azeite, geleia, vinho, cervejas artesanais, uísque e gin têm conquistado reconhecimento com prêmios internacionais na Europa e Estados Unidos. Pesquisa realizada recentemente pelo IBGE aponta Minas Gerais como o estado que mais cresce no turismo, com o melhor desempenho nacional do índice de atividades turísticas. O turismo gastronômico é um dos responsáveis por atrair turistas e admiradores mundo afora, considerando a grandeza aí dos nossos produtores mineiros premiados. Por essas razões, rendemos nossas homenagens aos produtores presentes e com dedicação e muito trabalho nos últimos anos, aí, né, nas últimas décadas, vem atraindo olhares de outros países para o potencial e a riqueza da nossa gastronomia. Com a excelência de seus produtos, não tenho dúvidas que colocaremos Minas Gerais na rota dos principais destinos do turismo gastronômico do país. Então, deixo os meus parabéns aqui a todos vocês. Agradeço de coração a presença de todos. Também registrar aqui a presença dos vereadores de Machado, Roger e Reinaldo, obrigado aí, viu, pela presença. Temos aqui também, virtualmente, chegando agora, o Marco Paulo, que é produtor de queijo artesanal em Martinho Campos. E também Reinaldo Gomes Siqueira, vereador de Machado, acabei de falar aqui, e o vereador de Machado também, o Roger Botelho. Obrigado a todos. Bom, inicialmente, antes das entregas dos nossos diplomas, quero dizer que aqueles que estão online, eles receberão em seus respectivos endereços
o diploma aqui de gratificação. Muito obrigado, viu? De congratulações, desculpe. Vocês são São Beirão, vocês estão online, mas pode ter certeza que vocês estarão recebendo aí no endereço de vocês, tá? Não esquecemos, não. Sabemos que depende da cidade se deslocar para Belo Horizonte numa terça-feira, não é fácil, é complicado, ainda mais com chuva e muito... Em muitas partes aí do nosso estado, a gente sabe da dificuldade de deslocamento de vocês e também, claro, que vocês têm também o trabalho profissional. Mas se sintam como se estivessem aqui dentro, tá? Com muito carinho, e vocês receberão com certeza aí em seus respectivos endereços. Eu vou passar primeiramente a palavra para a Fernanda Fonseca, que está nesse momento representando então a Secult e também o nosso querido Leônidas Oliveira, o secretário de Turismo. A palavra é sua, Fernanda. Boa tarde a todos, obrigada pelo convite. Aqui em nome da Secretaria Estadual de Cultura e Turismo, do nosso secretário, que a gente está tendo um evento hoje muito exitoso, recebendo aproximadamente 600 gestores de cultura e turismo de Minas Gerais no Palácio da Liberdade, no Palácio das Artes, e vamos lançar daqui a pouco o Natal na Praça da Liberdade, por isso que ele não pôde estar aqui. E eu coordeno, junto à Secult, algumas ações dentro da gastronomia, que a gente está intitulando e trabalhando cada vez mais como Cozinha Mineira. E o Mauro, o deputado Mauro, um grande parceiro, incansável aí na defesa da gastronomia, da cozinha mineira e de todos os seus produtos. Quando a gente fala em cozinha mineira, hoje a gente tem usado, gente, mais o termo cozinha mineira do que gastronomia mineira, no sentido de maior democratização, de desgourmetizar um pouco só o termo, e também na ampliação do conceito. Quando a gente fala cozinha mineira, assim é exemplo de como a gente fala cozinha italiana, cozinha francesa, cozinha mediterrânea, a gente fala na cozinha mineira englobando a toda a nossa tradição, cultura alimentar e também os nossos produtos. Quando a gente fala, não é só o ato de preparar e de comer, de estar à mesa. A cozinha ela engloba tudo que se refere à cultura do alimento em Minas Gerais. Então, a nossa cozinha mineira é a cozinha que representa, eu falo que é a síntese do mineiro, dos nossos produtos, nosso ato de receber à mesa, fomos eleitos pela Booking como os 10 regiões mais hospitaleiras do mundo. Somos a hospitalidade mineira, o bem receber, tudo passa pela nossa cozinha. E os nossos produtos hoje são referências e têm levado Minas Gerais no turismo a um patamar que deve. Então, por exemplo, dos queijos, onde eu tenho a honra e a alegria de conhecer pessoalmente alguns dos produtores que estão aqui hoje, o Vivaldo e o Ivair, da Canastra, a gente já fez um trabalho anterior, a gente sabe da luta, da força e de tudo que representa essa mineiridade nossa através dos nossos grandes produtos. Eu falo que mineiro, a gente brinca que come quieto, mas quando faz... sempre faz e faz direito. Estamos aí ganhando prêmios dos queijos, os azeites, os vinhos, o café, nem se fala, já conhecido, e tantos outros produtos que hoje têm colocado Minas Gerais no mercado internacional através destes produtos. Então, a nossa cozinha, a nossa gastronomia, ela é hoje uma dos nossos ativos mais importantes na divulgação turística do estado de Minas Gerais. Minas hoje, desde agosto, é o estado que mais cresce no número de turistas dentro do estado. Como o deputado Mauro falou, num trabalho conjunto, que temos feito um esforço muito grande de divulgar Minas. Estamos, para vocês terem uma ideia, esse mês, no Estadão e na Folha de São Paulo, durante todas as quintas-feiras, com meia página em cada um desses veículos, divulgando Minas Gerais e uma das estrelas da nossa divulgação, é a cozinha mineira. Então, é importante a união de forças. Cumprimento também a Maria José, representante da Frente da Gastronomia Mineira, da qual também sou secretária executiva, e que engloba todos esses grandes atores
né, todos nós, da sociedade civil também, num esforço desse trabalho, valorização, reconhecimento, fortalecimento. Sabemos da luta que temos ainda para muitas coisas, né, Mauro, que a gente vem lutando aqui através dessa comissão aqui também, sabemos de muitos passos que precisam ser dados, mas estamos nesse caminho, né, de mostrar. E, para terminar, quando a gente tem falado dos produtos, né, e também da cozinha mineira, da gastronomia e do turismo gastronômico, a gente quer falar, nós estamos falando, reforçando mais do que o ato de ir a um restaurante ou de comer um produto. É a visitação aos produtores, é conhecer o modo de vida, o modo de produzir, conhecer uma história. Né? Eu tive a oportunidade de conhecer algumas regiões no estado, mas falando aqui um pouco mais da canastra, né? Dos nossos 57 últimos prêmios que o Brasil teve, 40 prêmios foram de Minas Gerais, onde a maioria está na região da canastra. Né? E falo aqui, em nome de todos os produtores, eu falo, parabenizo, né, o Ivair, o bicampeão Super Ouro de Minas Gerais, que tem levado isso. Conheço pessoalmente a luta e história da família e o quanto isso representa para nós mineiros, para a nossa mineiridade, para o nosso reforço da nossa cultura e da nossa história. Então, queria parabenizar todos aqui que estão recebendo esse reconhecimento, porque a luta, né, a gente sabe o que, cada um de vocês passam no dia a dia. E, merecidamente, essa homenagem, parabéns, Mauro, também pela iniciativa e a comissão a todos. Estamos juntos para a gente colocar Minas Gerais aí. O ano que vem, o ano da mineiridade, então a cozinha mineira vai estar aí muito em voga e contamos com todos vocês nesse trabalho conjunto. Obrigada. Obrigado, Fernanda, pelas suas palavras. Olha, eu só queria, antes de passar a palavra à frente, dizer o seguinte. A Comissão de Turismo e Gastronomia, ela nunca existiu na Assembleia durante a história da Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais. Quando nós assumimos, nós tivemos a ideia de criar esta comissão extraordinária lá em 2019. E, na época, nós falamos com o presidente Agostinho da necessidade de se criar. Nós não entendíamos por que uma Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais não tinha uma comissão de turismo e gastronomia. Não é possível que nós vamos continuar assim. Prontamente, o presidente autorizou a fazer essa comissão extraordinária. Este ano ela também é extraordinária. Acredito que na próxima legislatura, quem vier, possa pegar uma comissão já permanente, que é muito importante para o Estado de Minas Gerais. Isso eu gostaria de dizer, porque muitos estranharam quando falam, mas comissão de gastronomia e turismo, isso nunca teve na Assembleia, não teve, mas deveria ter tido há muitos anos, muitas décadas atrás. Quero agradecer aqui o chefe Alexandre, viu, chefe? Um grande abraço, obrigado por comparecer. Nós, aqui na frente, nesse trabalho que nós fazemos, junto com todos aqui, eu quero destacar aqui que eu sempre falo em todas as nossas reuniões, é muito bom que o pessoal da TV Assembleia, nós estamos ao vivo pela TV Assembleia, um grande abraço aí a todos os nossos telespectadores da TV Assembleia. O que me deixou de boca aberta foi quando nós descobrimos que tinha uma lei aqui em Minas Gerais que ela proibia, desde 2005, existia uma lei que proibia que Minas Gerais fizesse qualquer tipo de propaganda em outro estado. Vou dar um exemplo. Eu acho que vocês, quando ligaram uma televisão, alguma coisa, falam, visite o estado da Bahia, visite Fortaleza, visite Rio de Janeiro. Nós não podemos, desde 2005, fazer qualquer tipo de propaganda fora do nosso estado. Ou seja, se nós quisermos chamar o turista para o turismo, para a gastronomia, em qualquer estado, nós não podemos fazer em nenhuma emissora de televisão, nós não podemos fazer em aeroportos, nós não podemos fazer nenhum tipo de propaganda. Imediatamente, nós já mexemos nessa lei, a nossa assessoria ficou atenta para isso, mexemos nessa lei, está para ser aí votada em segundo turno, né? Em segundo turno agora, logo, logo, para que a gente possa aí ter a liberdade de fazer a propaganda de Minas Gerais em outros estados, chamando o turista para cá, referente aqui
é a divulgação do turismo e da gastronomia no nosso estado, que é o projeto de lei 1159/2019. Do mesmo jeito, a gente procurando fazer também com que o turismo nosso seja conhecido pelos mineiros, porque a maioria dos mineiros, eles... Ah, vamos para o Rio de Janeiro? Vamos para Espírito Santo? Vamos para tudo quanto é lugar. Mas muitos mineiros não conhecem nossas Minas Gerais. É aquele endoturismo, conhecer o que nós temos aqui, nessa maravilha que nós temos de Minas Gerais. Nós temos gosto para tudo, tanto em turismo, como gastronomia e cultura. E, para isso, nós fizemos aí uma visita ao Sindicato dos Supermercados em Belo Horizonte, falamos com o presidente dos supermercados de Belo Horizonte, de estado de Minas Gerais, onde nós solicitamos a ele a possibilidade de ceder em cada supermercado um espaço. Pode ser um espaço no estacionamento, pode ser um espaço em uma prateleira, pode ser um espaço na entrada do supermercado ou dentro do supermercado, com tipo banners e propagandas mostrando várias regiões do nosso estado. Visite a Serra da Canastra, visite o sul de Minas Gerais, visite o Vale de Jequitinhonha, visite o norte de Minas, visite o sul de Minas, para a pessoa que vai no supermercado olhar e falar, olha lá, que interessante aquela cidade ali, tem cultura, tem turismo, tem gastronomia ali. Sabe? Então, o que esta comissão está podendo fazer, nós estamos fazendo, dando possibilidade para que o executivo possa trabalhar. Nós estamos tentando aprovar leis, mudando, por eu, aqui na Assembleia, nós não podemos fazer propaganda de Minas Gerais para outro estado, mas nós, mudando a lei, nós estamos dando a possibilidade para que o governo, através da sua secretaria, possa fazer esse chamativo do cidadão que venha a Minas Gerais. Bom, eu gostaria de passar a palavra à Maria José Avelino, que é representante da gastronomia mineira, frente da gastronomia mineira, que também nesse ato representa o chefe Edson Puiatti, não é isso? É com você, querida, à vontade. Boa tarde a todos. Muito obrigada, chefe Puiatti, por estar me dando o privilégio de estar aqui representando. Eu vou falar que eu sou chefe de cozinha, não. Eu sou cozinheira, sou mineira, sou de Raul Soares. Eu sou... Aí dá até briga, porque por cada cidade em que eu viajo, eu tenho o privilégio de viajar, e agora, enquanto chefe de cozinha, eu me apaixono por cada cidade. Eles falam assim, aí quando eu chego no acesso, falam assim, ah, mas você está me traindo, você não falou que era de Raul Soares, você não é de Entre Rios, você não é de Congonhas, você não é de Itabirito. A cada cidade que eu visito, eu me apaixono pela comida e pelo povo. E a Frente Mineira de Gastronomia, é igual, eu perguntei, chefe, o que falar, chefe Puiatti? E quando ele tomou posse, né, eu falei, faça a diferença. Você que é um cozinheiro mineiro, faça a diferença na frente. E a frente é um coletivo que tem um objetivo de promover, defender a gastronomia mineira. E a cadeia de produção, que isso é muito importante. Os produtores. Porque é uma das coisas que falei muito lá na Expo Cachaça é o seguinte, nós só somos chefes, nós só ganhamos estrelinha por causa do produto que vocês fazem, pela qualidade do produto que vocês fazem. E por toda a informação que vocês nos passam desse produto. Então, conversando com alguns produtores de queijo, de cachaça, de café, então, o tempo de maturação, a acidez, isso aqui, isso tudo modifica o nosso prato. E essa relação entre produtor e cozinheiro é muito importante, é o que nos faz fazer um prato melhor. E conversando também com os meninos ali atrás, é o seguinte... O que está valorizando, e parabenizo pelo trabalho de vocês valorizando, mas o que está valorizando mesmo é o seguinte, é a qualificação, é a qualificação, é os filhos voltando, vieram, estudaram, se qualificaram e voltaram. Para quê? Para valorizar o produto que os pais faziam, qualificando, dando valor aos pais. Isso é muito importante. Então, assim, eu acredito que muitos dos teus filhos estão com vocês. Estão trabalhando junto. Eu estou vendo aqui do Café Barão da Canastra, está aqui balançando a cabeça e concordando. E isso é muito importante. E todos esses projetos que estão sendo avaliados, tudo que está sendo mudado, é importante para nós, para Minas. Porque toda vez que se fala em comida mineira, fala assim, não, eu vou comer muito bem, eu vou ser bem recebido. Bem receber já é
natural do mineiro. O mineiro sabe receber. E como eu estava conversando com a sua esposa, senhor Mauro, o que, isso, ela, que às vezes eu fico com vergonha de falar o nome errado, e errar, que você fica nervoso. Marilene. Ô, senhora Marilene, é o seguinte, o mineiro sabe receber bem, e às vezes são pequenas mudanças que ele tem que fazer no estabelecimento ou na produção para trazer luz ao produto. Então, assim, parabéns pelo trabalho, e quem quiser, entrar na Frente Mineira, para ser frente da Frente Mineira, não tem nenhum custo. Nós temos reuniões toda primeira, segunda-feira do mês, e aqui, vem, junte-se à frente, para nós estarmos fortes e passar e ir por toda essa Minas, não vou ficar só em BH, vamos por toda Minas, trazendo luz ao produto de vocês. E parabéns pelo trabalho, obrigado. Vocês, obrigado. E parabéns para vocês também. Obrigado, querida. Olha, a assessoria está me informando aqui que o projeto, quem quiser pesquisar, é o 1157, que fala sobre a propaganda, a abertura de propaganda em outro local. E, ao mesmo tempo, nós temos um projeto correndo de número 3037, que também dá a possibilidade de destinarmos 10% de tudo que for arrecadado com privatizações em Minas Gerais, é um projeto, está em análise, para que possa ir para o turismo e, consequentemente, claro, ajudando a gastronomia. Né? Então, a gente sempre pede ideias para projetos, a gente sempre fala com a Secretaria de Cultura, Secretaria de Turismo, Secretaria Geral, para que nos dê aí condições para a gente poder propor ações, né, que melhorem aí, que possa trazer. Porque é muito fácil você falar em turismo e gastronomia, mas você tem que falar em outros sentidos. Veja bem, você quer trazer um turista para Minas Gerais, para qualquer cidade que seja. Nós trazemos o turista, tudo bem. Mas o turista, ele quer saber, eu vou ter segurança? Ou seja, a minha família vai estar segura? Se eu levar minha família para qualquer cidade do estado de Minas Gerais, eu tenho rodovia para andar? As estradas são boas? Eu vou ter segurança em estradas? Eu vou ter condições hospitalares de atendimento se alguém passar mal, acontecer alguma coisa? Então, não é simplesmente falar de turismo e gastronomia se a gente não der a possibilidade da pessoa que vem nos visitar que possa, ao mesmo tempo, ter tudo isso. Né? Então, isso eu discuto sempre. Todas as vezes aí que existe alguma reunião. Quero também aqui mencionar a presença do Carlos Diniz, produtor aqui de azeite de Consolação. Também a Isabela Dias, produtora de queijo artesanal de Governador Valadares. A Estela Mari Simões também está conosco. Mais uma vez, eu quero aí deixar claro que essas pessoas que estão online, elas receberão aí esses votos de congratulações em seus endereços. Eu gostaria de saber se tem alguém que quer fazer uso da palavra. Aqui a tribuna está à disposição. Se alguém quiser fazer, tem até 5 minutos para poder usar a palavra. Pois não? Vou falar o seu nome, cidade e o seu setor de trabalho, por gentileza. Depois nós vamos abrir também para quem está virtualmente nos acompanhando. Se alguém quiser, por favor, fazer uso da palavra, basta levantar as mãos e o pessoal da assessoria aqui estará aí me informando, por gentileza. Pois não? Eu sou o Jadir, de São Roque, né? E, no caso, gostaria de agradecer a Associação Sertão Brás, né, pelo apoio que tem nos dado. Agradecer o SIM de São Roque, a Inspeção Municipal, ajuda na regularização das quejeiras, né? E também ao deputado Mauro Tramonte e ao deputado Agostinho Patrus também. Sim. E também ao Sicoob Saron, que ajuda muita gente lá nas aquisições de máquinas, de quejeiras, do rebanho, um apoio muito grande. E também da outra associação, a Procan também, que há muito tempo luta aí com a regularização do queijo, né, da canastra. E assim, o apoio de quem ajuda diretamente ou indiretamente aí sobre a legalização do queijo, canastra. E é só. Obrigado.
Obrigado, agradeço. Alguém mais gostaria de fazer uso da palavra? Tu vai fazer? Por favor, pode se dirigir. Depois o chefe Alexandre, né? Pois não. Se você quiser tirar a máscara, porque fica muito abafado para falar, eu acho que não tem problema, né? Sim. Podemos tirar a máscara só para você falar, fica fácil. Ok, meu nome é Varley, eu represento aqui o Laticínios Barão da Canastra, fui o queijo premiado lá na França, medalha de bronze. Então, assim, é uma honra a gente estar aqui recebendo aqui essa, vocês aqui, né? Parabenizar vocês por esse trabalho, por essa iniciativa. E, assim, nós estamos muito gratos, viu, de estar aqui presente aqui com cada um de vocês, né? E agradecer muito aí a Assembleia aí, né, de Turismo e Gastronomia por essa iniciativa. Muito obrigado em nome do Barão da Canastra. E aproveitando aqui a oportunidade para agradecer os nossos diretores, né, que é o Rogério Sobrinho, a Larissa Goulart e o nosso gerente comercial, o Elvésio. Muito obrigado. Nós é que agradecemos. Chefe Alexandre, pois não? Boa tarde, meu nome é Alexandre Paglione, sou confeiteiro e professor de confeitaria, e eu quero dizer o tamanho da importância, porque eu tive a oportunidade de representar Minas Gerais em rede nacional, num programa chamado Bake Off Brasil, do SBT. E a primeira coisa que aconteceu, que me cobraram quando eu pisei no programa, foi o seguinte: Alexandre, você trouxe o cafezinho, o queijo? Para vocês verem o tamanho da importância e do valor que vocês têm, produtores de queijo, de café, né, de bebidas também, cachaça, que foram coisas que eu levei para o programa. Todas as minhas receitas tinham uma goiabada, tinha um queijo, tinha uma cachaça, realmente para valorizar. Isso que o deputado disse, dessa lei, que é para divulgar a gente, para mostrar a gente lá fora, isso é muito importante. Eu torço muito para que seja aprovado, para que a gente consiga gritar, não aos quatro cantos do Brasil, mas do mundo, que a nossa gastronomia é a melhor do mundo, não só do Brasil. Então, realmente, eu quero manifestar essa importância e esse valor de vocês para a gente que é confeiteiro, cozinheiro, gastrônomo. Parabéns, gente. Muito obrigado, viu, pelo trabalho e esforço de cada um de vocês. Obrigado, Bruno. O Alexandre, obrigado. O Bruno. Bruno, por favor, vai usar a palavra. Boa tarde, senhor deputado. Boa tarde, Fernanda. Boa tarde, Maria José. Eu sou o Bruno Betônico, da Expressa Gourmet. E há três anos e meio, nós começamos a produzir geleias sem muita ambição, tá? sem muita ideia do que ia acontecer depois, e sempre apaixonados pela gastronomia mineira. E nós fomos, recentemente, agora em junho de 2021, a primeira geleia a ser premiada internacionalmente. E você pensa assim, poxa, mas Minas Gerais tem o melhor café, tem as melhores cachaças, os melhores queijos. A gente tem aqui o queijo senzala, que abriu portas para que vários outros queijos mineiros e até brasileiros pudessem ganhar premiações internacionais. E é muito importante o papel da Frente da Gastronomia Mineira, da Comissão de Turismo e Gastronomia, que é justamente para fomentar e até aperfeiçoar a legislação em relação aos queijos, ao café, aos doces e às geleias de Minas Gerais, para que eles continuem crescendo. Sempre tem o que aperfeiçoar, não somente na legislação, mas na produção, nas etapas. Então, é muito importante essa união. Eu gostaria realmente de agradecer e estimular também que outros produtores de geleias participem. Nós somos os primeiros mineiros a vencer esse prêmio, mas não significa que nós somos os melhores e os únicos. Nós temos os melhores cafés, os melhores queijos, as melhores cachaças, e certamente tem muitas outras geleias que podem vencer, não somente na Inglaterra, como nós vencemos, mas vencer na Itália, vencer no Brasil.
inclusive, promover, quem sabe, um concurso de geleias aqui no Brasil, porque atualmente não existe nada do tipo. Então, não desistam, pequenos produtores, médios produtores, continuem insistindo, mostrem que Minas Gerais realmente tem a melhor gastronomia. Eu costumo falar que Minas Gerais não é um estado, é uma nação. Em política, em cultura, em música e em turismo. É isso que o deputado Tramonte comentou, eu não sabia, é um absurdo você não poder promover o turismo aqui. Então, vamos continuar lutando. Parabéns à comissão, parabéns à frente, parabéns à Secult. Obrigado, Bruno. Boa tarde. Obrigado, a gente agradece de coração. Lembrando que a gente também faz parte da Comissão de Cultura aqui dessa casa, né? Marcos José, por favor, Marcos, à vontade. Pode, à vontade. Boa tarde, gente. Boa tarde. Gostaria de parabenizar Mauro, Fernanda, Maria José e principalmente a todas as organizações que estão aqui que ganharam esses prêmios agora recentemente. Eu represento aqui a Lamas Destilaria, é uma empresa familiar, é uma empresa pequena que gostou de desenvolver bebidas que normalmente não são comuns de serem produzidas aqui no Brasil. Logicamente, tem a nossa cachaça, não tem dúvida. Nós fazemos uísques, fazemos gin, fazemos vodka, fazemos rums. E a forma que nós tivemos para conseguir o reconhecimento, inclusive do público, né, dessas bebidas especiais, foi participando de diversos concursos ao redor do mundo. Nós tivemos que fazer isso porque a gente não tinha credibilidade conosco mesmo aqui, brasileiros. Então, nós precisamos ter que recorrer a premiações externas para agora começar ao público brasileiro, mineiro até que não, mineiro sempre estava até testando, mas alguns brasileiros começaram a reconhecer que aqui é possível fazer outros produtos com a cara mineira, fazer um uísque com gosto mineiro, com um defumado mineiro. E, além disso, eu gostaria de sugerir também que agora nós temos tantas coisas nessa gastronomia, né? Queijos premiados, geleias, nós precisamos começar a harmonizar isso tudo. Né? Imagina colocar um uísque junto com queijo, um uísque com a geleia e queijo, fazer algumas coisas diferentes para enriquecer cada vez mais. Essa criatividade mineira não pode ser perdida. Essa criatividade nós temos que alavancar Minas Gerais para o mundo. Tá bom? Muito obrigado a todos vocês. Viu? Obrigado, Marcos. Eu falo, sabe... São vários primeiros lugares, vários segundos lugares, em várias partes do mundo, né? Olha, se isso não for bastante para que os nossos produtores sejam reconhecidos, mas reconhecidos que eu falo não é reconhecido, não. É reconhecido, parabéns para vocês, vocês ganharam. Estou falando de incentivos. O que mais precisa fazer para o reconhecimento ser tão aí premiado? É? Nós precisamos de mais políticas voltadas a isso. Nós precisamos de mais incentivos, porque é muito cômodo, né? Os órgãos públicos ficarem aí na dele. Aí ganhamos prêmios e prêmios e prêmios em Minas Gerais, vamos aplaudir. Não é isso que nós queremos. Nós queremos, como você diz, Marcos, são atitudes mais definidas para o segmento aí dos produtores. É isso que nós queremos. Há muitos anos aí foram feitos investimentos. Que investimentos? Quais são os investimentos significativos de longo de décadas foram feitos? Aí, se você quiser me falar, o microfone está aqui, está aberto. Se alguém puder me falar quais foram os investimentos que fizeram, que realmente surtiu efeito para todos vocês, vocês podem me falar ao longo de décadas aí. Então, o que nós queremos é isso. São políticas voltadas a isso, projetos voltados a isso. E, para isso, nós deixamos aberto justamente para vocês aí trazerem ideias, porque nada melhor de quem está aí no meio produzindo, que é muito fácil vir aqui falar, mas quem está aí produzindo no meio, o mais difícil é isso. E a gente tem que escutar vocês. Nós queremos ter ideia, que vocês tenham ideia, quais seriam os melhores caminhos para a gente apresentar ao governo. Já é uma sugestão, né, que podemos aqui analisar e fazer. Realmente. E, claro que a gastronomia premiada gera renda para o Estado, gera empregos.
Então, nós queremos que os órgãos governamentais possam se manifestar contra isso, não é? Com projetos. Bom, eu vou chamar agora o Alexandre Lucchesi para fazer uso da palavra. Depois eu tenho que informar que as pessoas que estão online também farão uso, tá? Já foram anotadas as que levantaram a mão aí, e nós vamos chamar, com certeza. Pois não, Alexandre. Boa tarde a todos, boa tarde, Mauro, Maria, Fernanda. A gente hoje fala que Minas é a terra da cachaça, a terra do queijo. Eu acho que a gente tem que colocar agora que a gente também é a terra do gin. Isso. Tá? Nós somos a destilaria Dom Lucchesi. Nós fabricamos o gin mineiro de Orapronobis. Ganhamos 27 medalhas no mundo esse último ano. Somos considerados o gin brasileiro mais premiado da história do Brasil. Somos premiados Ásia, Europa, América e África. Só falta a Oceania para a gente completar o mundo. Então, hoje, a gente é premiado na Terra da Rainha, onde que se fabrica o melhor gin, e a gente coloca que, acho que tão valorizado quanto o queijo, quanto a cachaça, é interessante a gente colocar que a gente consegue fabricar ali em Lagoa Santa, assim como o pessoal da Lamas, que está do nosso lado, os melhores gins do mundo. Não quer dizer que a gente está em Minas, que a gente não consiga fabricar os melhores produtos que tem. Hoje a gente tem a honra de estar elevando a nossa fábrica de 10 mil garrafas por mês para uma fábrica de 400 mil garrafas por mês, sendo produzida em Lagoa Santa, a única fábrica das Américas com 5 destiladores próprios que produz 5 produtos ao mesmo tempo, vai ser aberta ao público. Nós temos hoje uma loja de 150 metros quadrados no aeroporto de Confins, que é uma loja para receber visitas, e estamos abrindo uma unidade no Mercado Central. Então, é interessante mostrar que a frente da gastronomia, e agradecer ao Cássio, que nos foi visitar, que é seu assessor, e conhecer um pouco da nossa história. Hoje nós temos 3 gins, um legítimo London Dry, que é o gin seco, um Be Proud, que tem 54% de álcool, e o New Navy, que 54% de álcool, e a gente trouxe a diversidade para o gin. A gente trouxe um gin que chama Be Proud, que é para a comunidade LGBT, que ia mais. Parte das vendas desses gins vão para a Casa 1 em São Paulo, até a gente achar um local em Minas que tenha a representatividade que a gente tem, que a gente acha que o lucro tem que ser um lucro responsável também. Então, acho que a gente tem que colocar essa questão, que Minas agora, além da terra do queijo, da cachaça, nós somos a terra do gin. Hoje nós temos em Minas, a gente fala tanto os prêmios dos produtores, hoje nós somos o gin brasileiro mais premiado da história do Brasil. O único premiado em 4 continentes e 27 medalhas em um ano, elevando o nome de Minas e do Brasil mundo afora. Isso é muito importante para a gente, e como o amigo falou ali, a gente precisa sim de ajuda, não só com o ST, mas ajudas como, por exemplo, nós, produtores de gin, não podemos vender o nosso produto em embalagens acima de 1 litro. O pessoal da vodka, que tem uma força maior política, pode vender embalagens maiores. Então, a gente já tem uma dificuldade muito grande, como, por exemplo, não conseguirmos comprar embalagens no Brasil. Nós temos que trazer o nosso vidro da China, porque a gente não consegue comprar no Brasil. Então, são coisas que a gente queria que essa renda ficasse em Minas, ficasse no Brasil, e a gente está tendo que ir para fora, porque a gente não consegue realmente comprar os principais produtos e insumo, mesmo tendo incentivo do governo. É uma coisa interessante. Então, é parabenizar a Frente Mineira, parabenizar o deputado, que isso é extraordinário para o queijo. Acho que é o pessoal da Sertão Brás, a primeira vez que eles foram para a França, foram com o queijo contrabandeado. A gente brinca na mala mesmo, que não podia levar na mala, tinha que levar contrabandeado, e agora agradecer essa oportunidade. E vamos colocar aí o queijo, a cachaça e agora a terra do gin. Obrigado. Obrigado, parabéns, viu? Bom, agora eu vou passar a palavra para a Débora, ela se encontra na França, e lá o horário, o fuso horário é diferente, então ela pediu para falar, que senão está ficando muito tarde lá na França para ela, né, Débora? Pois não, pode se identificar, está ao vivo conosco na TV. TV Assembleia, é com você, Débora. O meu microfone. Boa tarde, pessoal. Muito obrigada aí pela oportunidade.
Realmente, como foi falado agora mesmo, é uma luta para a gente trazer esses queijos para a França. Não é nada confortável, é uma odisseia, é uma verdadeira operação de guerra. Todo mundo viajando com ansiedade, como se a gente estivesse fazendo alguma coisa errada. Mas não, a gente está fazendo algo muito certo, que é valorizar esse produto, que é um produto de orgulho de Minas Gerais, né? Das 57 medalhas que nós conseguimos na França, 40 foram para o estado de Minas Gerais, e isso com certeza melhora a vida do pequeno produtor lá no ponto, lá no fim da... A medalha está lá no fim da cadeia, no consumidor, mas o pequeno produtor está no começo da cadeia, junto com as vacas, com a propriedade rural dele. E esses produtores que estão aqui hoje, é todo mundo que cria gado com bem-estar animal, em pecuária extensiva, que tem cerca de 40, 50 vacas no máximo. Então, são pequenas famílias que a gente está conseguindo fazer com que o queijo deles seja muito valorizado. Eu fico muito feliz com essa homenagem, porque esse reconhecimento é muito importante. No nosso grupo de WhatsApp dos associados da Sertão Brás, todo mundo só falou nisso o dia inteiro, todo mundo está muito reconhecido e feliz. Então, mandamos para vocês aí, para ser distribuídas hoje, a revista que a gente edita, que conta um pouquinho da história de cada um desses produtores. E eu fico aqui na França tentando fazer essa ponte, porque, como o colega falou, produtor de cachaça, mais cedo, né? É através do reconhecimento internacional que a gente está conseguindo que no Brasil seja reconhecido esse queijo de uma forma mais respeitosa. E respeitosa que eu digo porque realmente a gente precisa ter sempre o diálogo com as autoridades sanitárias para que eles possam ser mais flexíveis com os investimentos que esses produtores precisam para ter uma certificação e um direito de comercialização. Então, acho que eu falei tudo, agradeço muito e até a próxima. Podem contar com a Sertão Brás, atualmente estamos com produtores em 8 estados do Brasil, estamos com uma centena de produtores e todo mundo bem animado para continuar essa revolução queijeira. Obrigada. Débora Doss, que agradecemos. Muito obrigado pela participação direto da França. E onde você está, encheu os olhos dos mineiros. Eu, com certeza, cheio de queijo bonito e gostoso por lá. Quem conhece sabe, né? Bem, eu vou passar a palavra para Maria Aparecida. Por gentileza, Maria Aparecida. Boa tarde a todos. Tarde. Muito obrigada, comissão. Obrigada, a Sertão Brás, a Débora, que bom que ela ficou aqui com a gente hoje. Eu queria agradecer muito também aos nossos parceiros, que ajudam a gente a todo dia fazer esse queijo com muita qualidade, com muito carinho, a minha equipe, né, e representar um pouquinho a nossa história lá do Cerrado Mineiro. Né, a minha história pessoal é deixar uma profissão de 25 anos, retomar uma tradição familiar de 3 gerações. Então, eu me sinto representar assim, o resgate da tradição, do valor na culinária. Minha irmã é chefe de cozinha. Então, assim, eu queria deixar essa minha história e o nosso pontinho lá do Cerrado Mineiro, onde a gente todo dia lá está buscando fazer esse queijo, fazendo representar esse queijo internacionalmente. Obrigada. Nós que agradecemos, Maria Aparecida. Obrigado. Chamar agora o Ivair. Pois não, Ivair? E após o Ivaíro, nós vamos passar a palavra para quem pediu online. Assim, boa tarde a todos. Não sou bom para falar, mas primeiramente agradecer a vocês pela oportunidade. E é hora que engasgo um pouco, mas a vida do... Eu venho aqui, eu acho, representar a agricultura familiar. Nós, pequenos produtores, às vezes somos meio injustiçados pelas... Você deixou uma brecha sobre nossos órgãos fiscalizadores. A gente trabalha em cima de qualidade, que é um alimento vivo, que eu sou produtor de queijo. E, há alguns anos, a gente vem tentando a legalização. Hoje, a gente só tem o SIM, que é o selo de inspeção. E o órgão fiscalizador do Estado, que é o IMA, não me aceitou como produtor de queijo artesanal de Minas, porque meu queijo é um queijo com fungos. É o primeiro queijo com fungos da canastra aí para o mercado, sem adicionar, sem nada. E hoje, as mesmas instituições que não me aceitou, não me legalizou, não me aceitam o meu trabalho,
distribui o selo arte para queijos de fungos do estado inteiro. É só a oportunidade de deixar isso, porque o Ivair, que começou um trabalho alguns anos atrás, tem um queijo com fungos, é reconhecido, digamos que no, na França, aqui no Brasil, e não pode ser legalizado. A gente trabalha para ser legalizado, para poder o nosso queijo ir para qualquer lugar do Brasil, sem uma olhada, falar assim, ele tem um selo arte, ele pode andar para o Brasil inteiro. E outra, podem visitar meu sítio, podem fazer análise de, do que quiser, de água, de leite, de queijo, porque é tudo vivo, a gente bebe leite e come queijo todo dia. Eu queria que o IMA, fala de, o IMA entendesse isso, e se a lei existe para todos, ela tem que ser vista igual, porque a minha região ela é injustiçada por isso. Desculpa o desabafo, mas... Pode falar. Às vezes, essas oportunidades que a gente tem vão mostrar que a gente fica indignado com isso. E a gente ser reconhecido lá fora é bom, mas ser reconhecido por vocês aqui, convidar a gente para vir aqui, é muito mais importante do que essas medalhas que a gente ganha lá fora. Eu queria agradecer vocês e desculpar esse jeito meio do caipira, mas é isso que é a vida nossa. Muito obrigado. Obrigado, Evair. Obrigado. É uma coisa que a gente não consegue entender direito, né? Se ele pode receber um prêmio em primeiro lugar lá na França do queijo dele, e aqui dentro de Minas Gerais, ele não pode receber aí uma autorização para se fazer. Que coisa difícil, hein, Evair? Mas nós vamos aí fazer uns requerimentos aí ao governo estadual, se precisar, ao governo federal. O que que isso quer dizer? Né? Por que que isso acontece? Nós vamos te dar resposta, com certeza, tá bom? Aqui é um local, é uma casa aberta ao público, é uma casa do povo, onde você aí faz o seu posicionamento, e esse posicionamento, muitas vezes, tem que ter resposta. Então, você pode ter certeza que o seu questionamento, que tem fundamento, vai ter uma resposta. O porquê disso tudo acontecer, você pode ter certeza, tá bom? Pela Comissão de Turismo e Gastronomia, eu falo aqui que você vai ter uma resposta. Não pelo Mauro Tramonte em si, mas pela nossa comissão. Obrigado. Olha, eu já vou te falar que não fez mal, não. Não é? Não fez, não. Porque eu ganhei, está lá em casa, eu e minha esposa comemos. Tá? Nós comemos. E isso quer dizer que realmente não faz mal. Mesmo porque estava na Expo Cachaça também, né? O pessoal lá degustou tudo isso. Como é que é? Tem 3 anos que eu como desse queijo e não passo mais. 3 anos que você come do queijo. Eu como, sim. Tá aí, vai. Semana. Faz mal, não. Olha aí. Muito bem, vamos passar a palavra agora online, quem está online. Gostaria de passar a palavra, então, para Oswaldo Martins. Oswaldo, por favor, é com você. Olha, pela hora, nós podemos aí, agora, daqui por diante, dar 3 minutos, por gentileza. Só identificar seu nome e aí o seu segmento, e você pode falar. Oi, eu acho que o seu microfone está fechado. Seu microfone está... Isso, agora... Boa, deputado, pois boa não. Tarde. Maravilha. Boa tarde, deputado, Mauro Tramonte, a todos que estão participando nessa solenidade. É uma honra estar aqui falando para todos vocês, agradecer a oportunidade da Assembleia Legislativa, né, de Minas Gerais, fazer essa solenidade, homenageando aí os produtores de Minas Gerais premiados lá na França. É um orgulho para a gente levar a bandeira de Minas. Nas 3 viagens que nós fizemos à França, eu tive o prazer de levar a bandeira de Minas Gerais. Eu quero aqui só agradecer a Débora mais uma vez, a Sertão Brás, a revista que ela falou dos prêmios, essa revista aqui, está na minha mesa aqui. Agradecer também a FAENG, porque através da FAENG em 2017 foi possível nós, os mineiros, irem lá na França e trazer essa premiação, né, que destacou o queijo artesanal mineiro no mundo. Quero agradecer a todas nossas famílias produtoras de queijo. A Lagoa destaca 135 famílias produtoras de queijo, 3,5 toneladas são produzidas por dia. Quero agradecer aqui a Embrapa, que em 2010 aceitou o nosso pedido de fazer a caracterização do queijo artesanal Lagoa. Passou 3 anos, o governo de Minas também abraçou a causa, o IMA, o Aimater, a EPAMIG, e o Romeu Zema sancionou, reconheceu a Lagoa como região produtora de queijo em Minas Gerais. Agradecer a Prefeitura de Alagoas também,
na pessoa do prefeito Juliano, que sempre tem apoiado o produtor rural aqui em Alagoas. Então, assim, faltam palavras para agradecer a Deus por tudo que está acontecendo, e é muito, dá muita satisfação, muito orgulho ver o queijo de Minas Gerais, o queijo aqui de Alagoas também, alcançar, além das montanhas mineiras, e conquistar paladares no Brasil e no mundo. Imensamente agradecido. Satisfação. Muito obrigado, querido. Obrigado pelas palavras aí. Nós estamos aqui registrando também a Débora de Carvalho Pereira, que está online conosco. Gostaria de passar a palavra agora para Juliana de Souza. Juliana, é com você, 3 minutos, por gentileza, identifique-se, né? E é com você, querida. Bem-vinda aqui à nossa reunião de turismo e gastronomia. Boa tarde. Meu nome é Juliana, eu represento aqui o Laticínios São João. A gente teve a honra de trazer 7 medalhas agora do exterior, né, desses últimos concursos. Eu acho que eu vim aqui só para agradecer mesmo todo esse apoio, agradecer principalmente a Sertão Brás, agradecer a Débora, que acho que é a figura principal de tudo que a gente está vivendo aqui, essa mulher guerreira, forte, que foi desbravando tudo na cara e na coragem, e assim, acho que ela só contribui cada vez mais para o crescimento do queijo. E além dela conseguir levar a gente para as premiações, agora ela está lançando essa revista também, que eu acho que, assim, além da gente ganhar prêmio, a gente tem que conscientizar a população também, as pessoas têm que entender o que é o queijo, por que ele é bom, como consumir. Eu acho que isso a gente deve muito a ela. Queria agradecer, e queria agradecer também aqui ao governo, né, por esse apoio que vocês estão dando para a gente. E acho que essa iniciativa aqui é muito importante, e a gente só tem a tirar bons frutos dessa parceria. Débora, mais uma vez, muito obrigada. Obrigada a todos. Obrigado pela participação. Passamos a palavra agora para a Isabela Fiorentini. Isabela, boa tarde. Oi, Isabela, acho que seu microfone está fechado, tá não? Dá uma olhadinha, por gentileza. Oi? Não está chegando aqui, Isabela. Acho que seu microfone continua fechado, ainda é isso? É, né? Isabela, você está me escutando? Fazer o seguinte, então. Daqui a pouco a gente chama a Isabela. Gostaria de chamar, então, a Estela. Estela de Carvalho. Por gentileza, Estela. Boa tarde, bem-vinda à nossa comissão. Boa tarde. Primeiro, eu gostaria de agradecer ao deputado e a todos pela oportunidade. Eu produzo queijo Dona Yaya na cidade de Conceição do Mato Dentro, na região do Cerro. E nesse último concurso, nós tivemos a oportunidade, que foi concedida pela Sertão Brás, e conseguimos 10 medalhas para a nossa região. Ficamos muito felizes e agradecidos à Débora, principalmente, que é a pessoa que começou essa empreitada levando os queijos na mala, né? Foi um dos primeiros. E eu tive a oportunidade de ir nesse concurso em 2017. E foi, assim, junto com o Oswaldinho e a Taeng. E foi muito bacana mesmo, sabe? Eu acho que é uma oportunidade que a gente tem de mostrar o nosso queijo lá fora. E também concordo muito com o Jair com essa questão do IMA. Eu tenho celular, mas eu acho que a gente tem que tentar, junto ao governo, regularizar essa questão do queijo com fungos, que são queijos excelentes, da melhor qualidade, e que a gente não está conseguindo andar com essa legislação, né? Com essas questões. No mais, muito obrigada. Obrigada a todos pela oportunidade. Um abraço a todos. Obrigado, parabéns, viu? Muito obrigado pela sua participação. Passar agora a palavra para Rita de Cássia Menezes. Rita, boa tarde. Bem-vindo à nossa Comissão de Turismo e Gastronomia. 3 minutos, por gentileza. Oi, gente. Boa tarde. Estão me ouvindo? Sim, perfeitamente. Bom, eu sou produtora aqui de Alagoas. Quero fazer as minhas palavras a mesma do meu amigo aqui, Oswaldinho. Quero acrescentar meu agradecimento à Débora, à Estela e outras pessoas que agora eu não vou poder mencionar pelo curto tempo.
dizer que eu sou produtora do queijo Garrafão, medalha de prata lá na França. Muito feliz por ter participado e ter ganhado essa medalha que tanto representa para mim. O meu queijo é produzido aqui em Alagoa, no mais alto, a 1.700 metros. É feito por uma mulher. Eu amo o que eu faço, faço com amor e carinho, com muita dedicação. E estar aqui hoje representa muito para mim, para minha família, para as mulheres que produzem queijo aqui em Alagoas, que são muitas. Então, hoje eu estou aqui representando elas e espero que, assim como eu, estejam felizes, porque a gente tem que ser levado em conta, em consideração, que é um mercado muito difícil. E a gente ganhar esse espaço é muito importante. Para mim, por ser uma produtora mulher, ter esse espaço é muito importante. Obrigada a todos e que a gente continue levando esse nosso produto mundo afora e que seja mais valorizado aqui dentro. Obrigado. Nós que agradecemos e parabéns. Bom, vamos passar a palavra agora para Cláudia Camargo. Cláudia, bem-vinda à nossa comissão. 3 minutos, por gentileza. Boa tarde. Boa tarde. Gostaria de agradecer a oportunidade de poder estar participando. Agradecimento especial também a Sertão Brás, a Débora, acho que como todo mundo já falou, é a pessoa que está possibilitando isso tudo que está acontecendo aí no Brasil com relação aos queijos, né? E principalmente aí em Minas Gerais. Gostaria de agradecer também a Prefeitura de Delfinópolis, eu sou produtora da queijaria Quinta de Santana, o nosso queijo Marandu recebeu a medalha de bronze lá na França, e a Prefeitura tem dado bastante incentivo, a gente está conseguindo, conquistando tudo que a gente tem lá também graças a eles. E gostaria, assim, me comoveu muito as palavras do Ivair, né? E a gente também trabalha com queijo mofado, e temos o sim, né, da prefeitura, e também não podemos vender o nosso queijo, em princípio, em nenhuma outra cidade, né? Então, ele é um queijo bom para ser comido ali em Delfinópolis, mas a gente não pode estar comercializando ele nas cidades vizinhas e nem em outros estados. Então, queria deixar também esse alerta, né? Eu sei que já existem tramitações de leis aí para regularizar isso, mas é uma coisa muito importante, que a gente tem o queijo premiado fora, mas não pode estar saindo com ele da cidade sem o risco aí de estar sendo apreendido, porque a gente não tem a legalização. Ok? Então, é isso. Obrigada pela poder participar aqui. Tá, eu que agradeço. Nós que agradecemos a sua participação. Tá? Ó, essa presidência informa que essa audiência está sendo gravada e que seu inteiro conteúdo estará disponível depois no portal da Assembleia, www.armg.gov.br. Bom, nós estamos também transmitindo esta comissão ao vivo pela TV Assembleia. Gostaria de chamar agora, eu não sei se está online ainda, a Isabela Fiorentini. Está me escutando, Isabela? Oi, Isabela, eu acho que ela está com o microfone desligado. Eu vou chamar o Carlos Geniz. Carlos Geniz, se encontra? Ele está aqui na relação. Carlos Geniz. Sim. Boa tarde, bem-vindo à Comissão de Turismo e Gastronomia. Boa tarde. Primeiramente, quero agradecer o convite, a iniciativa da Assembleia, do deputado Mauro Tramonte. Nós somos produtores de azeite de oliva, um pouco diferente aí de tudo que foi descrito. E mais um produto mineiro que também tem tido um reconhecimento internacional. Recebemos uma medalha no concurso internacional em Nova York, em 2019, e agora esse ano, 2021, duas medalhas também nesse concurso, mostrando que a oliveira também é mineira e um produto muito reconhecido lá fora e aqui também. E é incrível como esse produto se integra muito bem com queijo, com outros produtos de Minas, com a cachaça, com o vinho, que também tem se despontado bastante aqui na região. Nós estamos na Serra da Mantiqueira e nós acreditamos muito nessa integração entre produção e turismo. Eu acho, inclusive, que é uma integração entre vários produtores da região
em relação a isso, produtores que têm cerveja artesanal, restaurante que usa nosso azeite, nós também recebemos turistas que usamos produtos desses outros produtores. Eu acho que isso é um caminho muito interessante para todos nós. E uma coisa que eu queria dizer também é que há uma necessidade de apoio governamental, inclusive, por exemplo, citar o que é a EPAMIG. A EPAMIG tem um trabalho muito interessante como pioneira no desenvolvimento da pesquisa na olivicultura e também no vinho de colheita de inverno, que é algo que está despontando em Minas Gerais. E ela precisa de financiamento. E uma coisa muito importante manter também essas... tudo isso está interligado, né, com o turismo, com a gastronomia, com o produtor rural. Importante não perder de vista essas outras necessidades de investimento. É isso. Muito obrigado, Carlos. Parabéns. Aqui também nós temos no hall de agraciados os produtores de azeite. Bem, a Isabela Fiorentina está com problema no microfone. Ela está online, mas ela não tem como entrar. Nós agradecemos, mesmo assim, a participação. Bem, nós gostaríamos agora, então, de passar a entrega dos diplomas referentes aos votos e congratulações. Gostaria de chamar primeiramente aqui na frente, por gentileza, ficar em pé aqui. Vou esperar o posicionamento das câmeras do pessoal da TV Assembleia para se posicionar melhor para eles aqui, o ângulo é melhor. Nós vamos chamar, então, os produtores de queijo, por favor, que cheguem aqui na frente, por gentileza. Eu gostaria de saber se tem mais alguém que gostaria de fazer o uso da palavra online. Parece que tem alguém, não? Eu acho que não, né? Não, acho que agora não tem. Você quer fazer o uso da palavra? Você quer no final ou agora? Não. Final? No final a gente passa a palavra. Bom, nós gostaríamos de fazer entrega dessa singela homenagem. Apenas, pode parecer um pedaço de papel, mas é o que nós podemos fornecer e entregar a vocês. Mas saibam que isso é de coração, é de reconhecimento de todo o trabalho, toda a produção, todo o esforço que vocês fazem aí para poder mostrar ao povo brasileiro e ao povo do mundo inteiro a força da nossa gastronomia aqui em Minas Gerais. Então, se sinto aí homenageados. O nosso presidente Agostinho Patrus está na reunião. Ele disse que pediu para transmitir também um abraço dele a todos vocês. Ok? Nós vamos fazer a entrega. Bom, Ivair, vamos lá. O Ivair recebe aqui voto de congratulações aqui pelo produtor de queijo canastra, bem como aí o queijo canastra do Ivair, como é conhecido. Parabéns, Ivair. Receba aqui, viu? Abraço, tudo de bom para você, felicidades. Tá? Você pode ter certeza que vai ter resposta de tudo que você fez. Maria Aparecida, Dalmo Pereira, é isso? Queijo Santa Clara Dourados. Parabéns, viu? Tudo de bom? Parabéns. Posiciono. Quer chegar aqui para a gente tirar uma foto? Que a gente tem que registrar. Obrigado. Paulo Henrique Costa Fonseca. Queijo Juá. Casca florida 40 dias. É isso? Sim. Parabéns. Obrigado, viu? Rosana, produtora de azeite Monasto, ela se encontra? Essa eu acho que ela está online, né? Carlos Diniz, produtor de azeites Casa Mantiva, esse está online também, ele vai receber em sua
devido à residência. Também Lindomar Santana dos Santos, queijo maturado Santana, 120 dias. Me parece que ele está online também, para receber no seu endereço. Otinho e Eliane Freitas, produtor do queijo de canastra, Matinha do Ouro, 60 dias, vocês representando. Muito obrigado, viu? Receba aí essa homenagem. Jardim da Costa Ferreira, do queijo canastra, JIC, 90 dias. Está representando? Fez. A esposa que faz o queijo. Está ótimo. Cervejaria Albanos. Isso, Cervejaria Albanos, eu acho que está online também, né? Vinícola Maria Maria. Entregamos aqui. Lord Wine Awards. Parabéns, meu querido. Pelo esforço, pela dedicação. Congratula-se com Marluce Leite, queijo artesanal JM Resinado. Representa sua tia? É. Bom. Parabéns. Valeu. Senzala Vulcão. Também? Também. Oxa. Ó, oh, família inteira está aí perto. A família dos queijeiros. Família dos queijeiros, tá bom. Tá. Rogério Júlio Soares Ferreira, queijo Barão da Canastra, Casca Florida. Tá, você está representando também o pessoal do Casca Florida. Parabéns, viu? Obrigado. Expressar Gourmet, produtor de geleia laranja suave. Que beleza. Tá aqui, parabéns, viu, meu irmão? Parabéns mesmo. Também Lamas Destilaria, pelo concurso também que participou da World Whisky Masters. Parabéns, meu querido. Obrigado. Parabéns. Também aqui com a Destilaria Dom Lucchese, que faz aí o gin, não é isso? Já experimentei. Parabéns, o gin de vocês, viu? Parabéns. Parabéns também, viu? Obrigado, gente. É isso. É, por gentileza, pode voltar aos seus lugares. Bom, estamos agora no encerramento. Eu gostaria de saber se alguém gostaria de fazer uso da palavra. Fernanda, por gentileza. Rapidamente aí, né? Mais uma vez, parabéns para todos vocês aí, para todos, né, que ganharam esse prêmio, elevando aí Minas Gerais. É, queria só colocar duas questões importantes para a gente, né, para nós mineiros aí, para a questão da gastronomia e turismo, que, né, o Mauro teve conosco na sexta-feira passada. Nós iniciamos, né, lançamos o projeto da elaboração do dossiê da cozinha mineira para o reconhecimento da cozinha mineira como patrimônio imaterial brasileiro. Primeiro Minas, depois Brasil, e nós vamos também buscar esse título internacional, né, valorizando, como eu falei antes, a cozinha mineira num conjunto de saberes, fazeres e todo o nosso hábito alimentar, cultura alimentar, e através dos produtos. Né? Temos também, que é importante ressaltar, já de mais tempo, né? Nós somos uma gestão de continuidade
Nós temos o Plano de Desenvolvimento da Gastronomia Mineira, que começou já há mais tempo, há mais, tenho acho que cerca de 8 anos, inclusive na liderança do deputado Agostinho Patrus também, e que estamos dando continuidade junto à Frente da Gastronomia e a vários órgãos. E uma das ações do Plano de Desenvolvimento da Gastronomia Mineira está disponível para que todos conheçam também. Uma delas prevista era o reconhecimento da cozinha mineira, e estamos dando andamento a isso. Estamos também junto com o deputado, já tivemos uma outra audiência onde foi falado, e vai ir toda essa questão da regulamentação, dos selos, né, deputado, que a gente, e que tem um movimento aí realmente de reconhecimento dessa necessidade, né, de para todos, né, que a gente precisa trabalhar, e por último, convidá-los todos a conhecer os nossos canais de divulgação de Minas Gerais, que é no Instagram e Facebook, o @ Visite Minas Gerais. Nos marquem as experiências que vocês tiverem, os produtos, a recepção de visitantes. Ah, então, repetindo, @ Visite Minas Gerais, que a gente possa compartilhar. E também o nosso portal, minasgerais.com.br, que é um portal que tem crescido muito, muito, né, de visitação, como o deputado Mauro falou no começo, né, o que o turista quer e precisa saber. Como chegar, onde ir, onde comer, onde ficar. Né, e uma das questões da segurança, Minas Gerais, esse ano, foi eleito o estado mais seguro do Brasil. E isso, a gente acredita que realmente reforça o desejo de vir a Minas e estar seguro nesse nosso estado. Mais uma vez, obrigada e parabéns. Obrigado, Fernanda. Destacar também que hoje nós tivemos aqui, nas dependências da Assembleia, né, o evento da Emater, que foi muito interessante aí, porque da mesma maneira eles trouxeram aí a Feira da Agricultura Familiar. Foi muito interessante, acabou agora às 17 horas, houve um movimento muito interessante, e quem sabe nós possamos também fazer outra feira junto com vocês, aqui mesmo no hall da Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais, porque é a casa do povo e vocês têm o direito também de apresentar os seus produtos para milhares de pessoas, divulgação aqui nos pátios da Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais. Bom, pergunto se você também... Pois não. Pois não, Maria, pode fazer. Agradecer ao senhor, deputado, e também à frente, pelo estande, né, que estava lá na Expo Cachaça, e a todos vocês produtores que nos deram o privilégio de usar produto de vocês em receita. Evaí, usei o seu queijo, fez mal para ninguém, todo mundo amou, adorou. Hoje adoramos a geleia. Então, assim, todos os produtos maravilhosos. E, assim, parabéns pelo trabalho de vocês. Obrigado, do frente. E vocês, produtores, muito obrigado. Olha, queremos agradecer também ao José Lúcio, da Expo Cachaça, que esse ano nos destinou aí um espaço especial. A todos aqueles que colaboraram, mandando seus produtos, todos foram lá, expuseram seus produtos, foi muito bom, foi um sucesso. Nós agradecemos de coração a participação de todos, que não deixa de ser uma divulgação também. Queria entregar aqui ao José Felipe. João Felipe? João Felipe, desculpe. É aqui o voto de congratulações para a Sinhana, produtor de queijo, em nome do Olorico Soares Costa. Obrigado. Vou deixar a revista. Oi. Só. Aqui. Obrigado. Vamos ler com carinho, viu? Bom, gente, nós agradecemos a todos vocês, muito obrigado pelo carinho. Estaremos aqui junto com o pessoal da Secult, outras entidades também, outras secretarias, tentando apresentar projetos que possam aí trazer benefícios a todos os produtores, que automaticamente o emprego vem, a economia é gerada, e isso é muito bom para o Estado. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, dos convidados, também o pessoal, nossos queridos
da TV Assembleia, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Muito obrigado a todos e que Deus esteja sempre conosco. Obrigado.